Como é que, como é que é possível, se é que é possível fazer com que o país tenha novamente uma uma cultura arquitetônica que já houve nesse país, quer dizer, já houve época em que no auge da construção de Brasília, no desenvolvimentismo, enfim, num outro momento da história, é, a discussão sobre as edificações que traziam essa arquitetura para a realidade era muito presente. Hoje isso se perdeu. Como é que isso é possível? E é possível reverter? É possível, mas não é fácil. A primeira coisa e fundamental é nós recuperarmos o conceito de qualidade. Qualidade é um negócio muito sério. Uma dona de casa que vai comprar couve no mercado, ela primeiro vê se a couve é de boa qualidade. Depois ela vai discutir o preço. O governo brasileiro, que dá o exemplo à sociedade de uma maneira geral, quando ele vai comprar um projeto de arquitetura, ele primeiro quer saber se o projeto é baratinho. Para depois, então, comprá-lo ou não. Ele simplesmente ignora o aspecto qualidade, o aspecto qualitativo. E isto, numa sociedade democrática, se reflete na sociedade como um todo. Então, é, o nosso governo, é de... num país democrático, a influência do governo é relativa. É verdade. Mas, por outro lado, a influência cultural do governo é permanente, qualquer que seja o sistema político existente. Talvez nos prodigios de força seja mais forte. O, o, o Mussolini gostava daquele estilo neoclássico romano e impôs na na Itália inteira. Aqui nós estamos o, o oposto. Como não é a valorização da qualidade? Há um destaque da não qualidade. Note que eu não disse desqualidade, não qualidade. E essa não qualidade que representa a grande parte da cidade de São Paulo. De uma certa maneira, esconde o conceito qualitativo. E isso é ruim. Isso, isso é um problema cultural. Nós temos realmente mudar o enfoque cultural. Nós já tivemos, como você muito bem observou, um tempo em que esse aspecto era dado, a ah, esse aspecto era dado um valor muito maior. Infelizmente, esse, esse tempo passou. Nós ficamos na admiração pelo Oscar, que agora morreu, mas os caras era um. Nós somos. 80 milhões de habitantes, é preciso diversificar um pouco esse conceito e recuperar o conceito de qualidade. Repito, se uma dona de casa não se nega a comprar um, uma couve porque ela não está com boa aparência, por que nós temos que comprar um apartamento num prédio que, cuja aparência final nos choca? Ou pelo menos não diz nada para a gente? É isso. É, pode haver arquitetura sem arquiteto? Eu acho que, infelizmente, está vendo. Esse é o problema. Como a palavra do arquiteto frente à sociedade hoje é pouco considerada, nós estamos fazendo uma arquitetura sem arquitetos, ou pelo menos uma arquitetura sem a presença maior do arquiteto no sentido da, da qualidade. Ele pode até estar presente de outra forma, até porque, como um ser humano, ele é obrigado a viver de acordo com as regras que são lhe impostas. Econômicas, sociais, etc. Não se pode pretender que um arquiteto isoladamente saia gritando por aí, eu me nego a fazer essa arquitetura que todo mundo faz. A única coisa que vai acontecer para ele, se ele fizer isso, se é que ele não for recolhido ao é, um hospício, é morrer de fome. E as duas alternativas não são agradáveis. Então, realmente, pode-se entender que nós estamos vivendo. Uma sociedade em que a, a, a presença da arquitetura e do arquiteto é extremamente limitada. O que um arquiteto pode aprender com o seu usuário, com o seu cliente, com aquele que utiliza o, o edifício que ele projeta? Eu acho que tudo, porque na verdade ninguém é dono da verdade, ninguém é dono dela, da verdade. E o, o processo da arquitetura é um processo evolutivo evolutivo no sentido da pessoa e no evolutivo do, da, do trato da pessoa com os demais, que envolve, inclusive, eh, desenvolvimento tecnológico, etc. etc. É evidente que o indivíduo que se refugia numa torre de cristal e perde o contato com a sociedade, ele acaba perdendo completamente a visão da realidade que o encerca. Isso é muito ruim. Eu acho que o arquiteto tem que estar permanentemente sujeito a um debate. E esse debate, quem traz a ele em primeiro plano é o cliente. As cidades como elas são desenhadas a partir do zoneamento, de modo geral, elas, elas são pensadas com uma repartição de funções que coloca ou eram pensadas a indústria num território, a moradia no outro, o escritório no outro, o comércio no outro, o lazer no outro, ou seja, levam a uma intensa necessidade de transporte. E esse modelo ainda se aplica na sociedade de hoje? Bom, eu começo discutindo a tese. As cidades não são pensadas, as cidades acontecem. Somente os arquitetos urbanistas é que acreditam que eles podem pensar a cidade. E mesmo alguns, eu me ponho nesse, neste meio, duvidam disto. Não é verdade, nós não fazemos coisa nenhuma. Nós podemos tentar ordenar segmentos da cidade. E às vezes conseguimos, e a maioria das vezes não. Então, eu diria a você que o, o, o processo da cidade é um processo espontâneo, é, isso é absolutamente certo. Se eu me lembro quando eu comecei a trabalhar em urbanismo, o, o, isso fazem tanto tempo que não, eu não vou mencionar. O, o, projeto de, o projeto da cidade de São Paulo dizia que o crescimento era para leste. Você é capaz de lembrar disso? Para onde que a cidade cresceu? Para o sul. Mas todos os projetos Todas as propostas legais, todos os urbanistas, que puxavam ela para leste, como é que ela foi para o sul? Eu podia enumerar N causas econômicas, mas o fato é o seguinte: é que ela foi para onde tinha que ir. Acabou-se. É movido pelas circunstâncias que movem uma cidade investimentos, ah, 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 enfim, todos os elementos que movem o desenvolvimento urbano de uma cidade dos quais evidentemente a legislação é um dos últimos. Então a primeira coisa que eu acho é que os arquitetos precisam entender o seguinte: nós podemos arquitetos urbanistas, nós podemos sim tentar ordenar um pouco a cidade, mas ir além desta pretensão, eu acho que não é real. Você citou aí é, uma, uma, algumas características que Conformam um bom projeto de arquitetura. Eu queria lhe pedir uh, dois exemplos, uh, a seu critério, de bons projetos de arquitetura em qualquer área no Brasil. Obviamente, eu vou citar dois projetos meus. Uh, não seria humano se não fizesse. Eu, eu não pretendo deixar de ser. Eu acho que o, aquele, este projeto que nós fizemos para o Grupo Balzoni na Faria Lima, uh, aquele prédio que tem um buraco no meio, é um, um bom exemplo de arquitetura. Porque é uma forma de mostrar como é que, com meia dúzia de linhas, dois limões, se faz uma bela limonada. Nos foi dado um terreno maravilhoso, magnífico, mas tinha no meio uma casa tombada, casa bandeirista. E nós tínhamos que fazer um projeto em volta da casa bandeirista. E fizemos aquela proposta que está lá. eu acho que a proposta resultou arquitetonicamente muito boa. Uh, o buraco que existe no prédio, o vão que existe central, é uma consequência inicial da casa, mas não é a exigência da casa. Ele poderia ter sido menor em altura, não em largura, em altura. E nós chegamos à conclusão: já que íamos fazer, vamos subir, uh, até porque o, o, o aproveitamento dele não muda, o fato de eu construir mais embaixo ou mais em cima. O aproveitamento máximo era uma exigência, é uma exigência hoje em dia, não é assim, principalmente no local como a Brigadeiro Faria Lima. E nós usamos o aproveitamento máximo, conseguimos fazer um, um, uma preservação de um, de um monumento histórico importante para a cidade de São Paulo, que é a Casa Bandeirista, e, ao mesmo tempo, criamos um, um, uma obra de arquitetura, de arquitetura que me agrada muito. Ah, detalhes, por exemplo. Até porque a arquitetura não é só o projeto, é o detalhe também. Isso é muito importante. O revestimento de vidro, que internamente produz um efeito espelho na casa, e o forro daquele buraco, vamos chamar assim, do vão, que é espelhado. Então, tudo isso tem, tem resultados que, no conjunto, me a mim pessoalmente, me agradou muito. E aparentemente tem agradado também a sociedade, porque eu só recebi elogios desse projeto. Então, é um projeto que. Para mim, é, é, é heráldico, no sentido de que se conseguiu transformar uma dificuldade numa condição positiva. E o segundo projeto? Olha, no passado, eu fiz uma série de apartamentos, difícil de apartamentos, e nós fazíamos fachadas inteiramente em madeira. Isso é coisa de 20 anos atrás. Por que nós fazíamos em madeira? Porque a madeira, 20, 30 anos atrás, era um elemento. Importante, é um elemento que o custo era factível e não há dúvida nenhuma que a madeira, como elemento natural, a duração dela é, é imensa. Nós temos construções coloniais ainda em madeira que estão se mantendo. E de lá para cá eu tenho verificado como esses prédios têm se portado com aquelas fachadas todas em treliças de madeira, em em venezianas de madeira, etc, que é uma solução que eu acho válida para São Paulo, porque São Paulo, ela, você faz o edif, a orientação do edifício não para onde deveria ser, mas onde, para onde pode ser, em função do terreno. E geralmente essa, essas orientações tem, são viradas para ou para o sol ou para a influência do sol. É uma forma de proteger quartos, salas, todas fazendo fachadas inteiras de madeira e o resultado plástico me agrada muito ainda hoje o que diga esse passagem não é fácil eu não costumo uh, a, eu vou evoluindo nem sempre de tudo que eu fiz no passado eu gosto e não vou ter críticas a mim mesmo por aí. <laughs> e eu gosto mas eu gosto muito desse edifício e ele se mantém muito bem como eu esperava isso, uh, a madeira um simples demão de verniz e o prédio mas é um prédio novo não é? é um prédio que foi repintado na sua fachada eu acho que esta for, esses dois exemplos de duas épocas da arquitetura, para mim completamente diferentes, representam aquilo que eu acho importante como minha contribuição, nossa contribuição, vamos dizer, não é minha, é nossa, no campo da arquitetura. Você é otimista em relação ao papel que a arquitetura pode desempenhar na sociedade brasileira? Eu acho que há uma inversão. Tem gente que acha que a arquitetura pode reformar a sociedade. Eu não concordo com isso. A arquitetura é um atributo da sociedade. Ela pode acompanhar a sociedade e, portanto, acompanhando, ampliar certos detalhes da vida social. Melhorar aqui, melhorar acolá. Mas ela não pode subverter a sociedade. Isso é bobagem. Pretender conseguir soluções sociais à custa da arquitetura, é, é, eu, pelo menos, não conheço nenhum caso. O que acontece é o contrário. Tem gente que pensa que consegue. Eu não vou discutir.